Olá pessoal, sejam muito bem-vindos ao canal Godot BR. Hoje eu vou fazer um tutorial muito especial para vocês, pelo menos vou começar a fazer um tutorial muito especial para vocês, que é exportar o arquivo para a versão Android e publicar esse arquivo na Play Store. Muito bem, é um procedimento um tanto quanto complexo. Eu vou dividir aqui para vocês em alguns vídeos, né? Provavelmente vai ser 3 ou 4 vídeos a série, não tem como ter certeza ainda, porque realmente é um processo muito comprido e até um pouco complicado, sim. Mas vem comigo que eu tenho certeza que você vai conseguir. Antes de começar o vídeo, eu tenho que fazer algumas considerações importantes aqui. Eu fiz um tutorial no vídeo do Thiago Bruno, onde ensina a exportar o aplicativo para Play Store na versão Linux do programa, tá? E eu vou fazer aqui na versão Windows, mas quem quiser aprender na versão Linux, vai no canal do Thiago Bruno, que vale muito a pena. Aliás, de qualquer jeito, vai no canal do Thiago Bruno, que vale muito a pena. O canal dele é foda pra caramba. Bom, outra coisa que também não custa pedir é para você se inscrever no meu canal e ativar o sininho da notificação, beleza? Se você quiser também me ajudar a baixar os meus scripts que eu coloquei, a DDFly, que é o redutor de link, vai me ajudar muito. É claro, com todo cuidado para vocês não pegarem malwares, né, ao entrar no link encurtado. Vocês podem só entrar lá e depois usar o desprotetor de link, que é muito simples o processo. Vocês vão conseguir baixar o programa sem... O programa não, né? Os scripts sem baixar vírus com muita tranquilidade. Eu deixo tudo avisadinho para vocês, tá? A gente tá inclusive avisado que tem o DDFly, que é redutor de link lá. Então vocês já vão entrar sabendo. Pois muito bem, vamos começar aqui o tutorial. Para vocês fazerem a exportação do aplicativo para Android, vocês têm que primeiro ter alguns programinhas: o Android Studio e o JavaScript também, né? Eu tenho que baixar o Java e o Android. O Android é 700 e poucos megas, e aqui também tem alguns megas também da Java. Mas você vai baixar tranquilamente, não vai ter nenhum problema, tenho certeza que você vai fazer isso de uma forma muito supimpa, tá? Só no Google digitar Android Studio, baixar Android Studio e baixar Java, que vocês vão conseguir, ó, maravilhosamente baixar esses dois programinhas, né? Só que aí tem algumas dificuldades que apareceram na versão Windows, pelo menos para mim, que eu vou dividir com vocês aqui o que aconteceu comigo, para se acontecer com você igualzinho, você souber corrigir, né? Não ter que ficar passando dias e dias pesquisando igual um louco, né? Eu tô aqui para ajudar vocês justamente nisso. Vamos lá então, né? Baixado o Java, aqui está. Vocês vão ter que, opa, vocês vão ter que acessar de dentro da Godot a pasta que tem o JSigner. Como é que vocês vão fazer isso, né? Vocês vão aqui em C2 pontos, arquivos de programas. Aí aqui nós temos o Java, obviamente, JDK. Aqui nós temos o BIM. E aqui nós temos o JSigner, né? A gente vai fazer aqui o mesmo caminho dentro da Godot para poder pegar isso aqui. Depois de instalado o Java, obviamente, né? Vocês vão instalar o Java. Eu sei que vocês não são bobos, vocês sabem. Então eu vou vir aqui, né, Project Settings. E aqui eu vou vir em Project Settings do caramba. Eu vou vir aqui em Editor. E aí eu vou vir aqui em Editor Settings, ok. Aí vocês vão clicar aqui no ADB, não, aqui primeiro, vamos primeiro no JSigner, por critério do que é mais fácil de fazer primeiro, né. Vocês vão clicar aqui, aí vocês vão fazer de conta que eu não fiz isso aqui, né, tô aqui no C2 pontos, vou Programas and Files, que é Programas e Arquivos em inglês. Eu sei que todo mundo aqui sabe falar o The Books on the Table fluente, né. Vocês vão conseguir então, aí vocês vão vir aqui em Java. Vocês vão vir em Java, aí vocês vão vir aqui em JDK, que é essa primeira, né? 191, clica duas vezes, clicar em BIM, aí vocês vão clicar aqui em JSigner, e clica duas vezes, e clica em Open.
E aí vocês vão ter aqui o Jai Sagner colocado bonitamente no seu Godot. Beleza, isso aqui já foi, já conseguimos vencer essa etapa. Aqui nós temos que baixar o ADB. Nós temos que baixar aqui o ADB. E aí ele vai estar atrelado a Android. Só que qual que é o problema do ADB? Ele vai estar aqui na pasta raiz, que tem o seu nome, no meu caso chama Valder. A sua vai ter provavelmente o nome do seu computador também, tanto no Windows 8 quanto no Windows 7. Beleza, eu estou aqui na pasta, né? Aí aqui tem o app data. Mas qual que é a dificuldade nisso, Valder? Você não falou o caminho? Tá, eu falei, mas acontece que no seu caso, o app data vai inicialmente estar oculto. Você não vai ver essa pasta aqui, não. Então você vai ter que fazer o seguinte para aparecer aqui o app data do seu computador. Você vai ter que desocultar a pasta, né? Então, assim, isso é um processo meio enjoado que você vai ter que fazer, porque senão você não vai conseguir ter acesso ao app data. Deixa eu ver aqui se eu lembro o procedimento para poder desbloquear a pasta, senão eu vou editar o vídeo mesmo na tora e vou colocar para vocês. Então, como eu errei muito feio, eu tive que pesquisar como faço, né? E não é tão difícil mesmo, não, mas é fácil de esquecer o procedimento, né? Então, enfim, vocês vêm aqui, clica na aba pesquisar do Windows, né? Opções de pasta, clica aqui, maravilhosamente bem. Você vem aqui em modo de exibição. E aí você vai vir aqui, ó, nessa opção pasta oculta, tem a opção não mostrar, e você vai clicar na opção mostrar. Aí vai aparecer a pasta appdata e lá eu vou fazer o seguinte, né? Feito isso, eu já vou estar vendo a pasta appdata e aqui eu vou vir aqui na pasta e vou colocar propriedades da pasta, né? No caso ela estava oculta. Aí eu vou desmarcar essa opção oculta. Vou dar um OK, né, para desocultar tudo que tem dentro dela também, né? Beleza? Aí o que que vai aparecer para mim? Aí sim vai aparecer a app data, vai aparecer a pasta aqui local dentro do Windows e aqui sim vai ter o Android, né? Aqui você vai começar a achar o arquivo. Aí tem o SDK, plataforma e tools. E aqui vai ter o ADB. Então assim, realmente essa parte eu sofri bastante no Windows. Porque eu baixava Android, instalava, rodava e tinha um canal que era super bom que também ensina a programar games na Godot que falava isso, mas não falava que essa pasta era oculta, né? Ou pior ainda, falava que eu só tinha como baixar já pronto esse ADB e eu não achava em canto nenhum esse ADB. Tava aqui na app data, escondido, que era uma pasta oculta que eu não conseguia visualizar. Aí você vai fazer esse procedimento que eu falei para vocês. Eu os garanto que vocês conseguirão fazê-lo. E beleza. Aí você vem cá. Aqui o meu já está colocado, né? Você vem aqui no editor settings, né? Aqui no caso é para Android, né? Que eu vou instalar aqui o sistema Android, porque é o sistema mais usado, né? Então, enfim. Aí eu venho aqui, procuro o caminho. No caso lá, vocês já viram como é que é o caminho, né? Eu vou vir aqui acessar no adb.exe e vai dar OK. E vai dar um open. E aqui já está o meu ADB devidamente instalado. Agora, esse debug case story eu vou deixar para um próximo vídeo. Por quê? Por quê? Porque é outra coisa que é complicadinha pra caramba. Se você não for bem instruído passo a passo, você não vai conseguir nem dançar na dança da chuva, beleza? Então, eu vou dar uma encerrada aqui no vídeo de agora. Acesse muito aqui no meu canal, se inscreva, ativa o sininho da notificação que eu estou precisando, viu, gente? E até o próximo vídeo, que deve sair hoje também, só vou cortar para não ficar um vídeo muito longo mesmo. Então é isso aí, valeu e tchau!